Boa noite, meus amigos. Hoje nós vamos falar do poder da vontade, dos caminhos abertos, da energia propulsora da conquista, do impulso da ação, do poder da fé, do ponto de partida inicial para que haja transformação. Nós vamos falar da vida em sua plenitude, a vitalidade ferrosa contida no sangue que corre nas veias. Nós vamos falar, meus amigos, de Ogum, e nós estamos aqui no assentamento vibratório de Ogum, que é o ferro, a força, a liderança. Nós vamos falar da generosidade, do amor, da verdadeira franqueza. A energia de Ogum, desse orixá que representa as batalhas, as conquistas da vida, ela pode ser claramente percebida em duas palavras de Jesus, que é: a tua fé te curou. Através da imposição das mãos do nosso mestre, ele acionou o poder, a vontade de mudar os pensamentos e curou todos aqueles que rodeavam eles. Tem mais uma palavra muito forte que coincide com Ogum, que é: pedis e receberei, buscar e acharei, porque todo aquele que pede, recebe. Dessa forma, ele nos mostrou que Deus nos dotou de inteligência e de capacidade para que superemos a nossa dificuldade, recomendando sempre o trabalho e o esforço contínuo da atividade através do próprio esforço. Os filhos de Ogum, eles têm algumas características psicológicas bem marcantes. Eles são designados pela força de vontade, pelo desejo de vitória, os chamados caminhos abertos, que simbolizam o próprio caminhante no caminho. Como os filhos de Ogum, eles são aqueles que abrem os caminhos, são tidos como líder, por isso que eles falam isso, que é o próprio caminhante que conduz o seu caminho. Há um ditado muito certo que diz: quando você dá o passo, Deus coloca o chão. Essa é a energia dos filhos de Ogum, da conquista, da vontade, do poder da fé, da força pela luta inicial para que haja transformação. Os filhos de Ogum, eles não se permitem ficar parados, eles querem a transformação, seja da vida, das pessoas, dos seus familiares. Eles têm esse instinto dentro deles de luta mesmo. É o ponto de partida daquele que está à frente, daquele que conduz os caminhos, aquele que já nasceu naturalmente para ser líder da vida na sua mais sublime plenitude. Os filhos de Ogum, eles têm uma força interior muito grande, sabe? E eles fazem que essa força conduza os demais que estão à volta deles. Os filhos de Ogum, eles são excessivamente diretos em suas opiniões. Eles são francos demais. E às vezes pode trazer algum impulso, porque quando viu, já falou. Está tão acostumado a dar a sua opinião, que isso pode vir em forma de impulso, falar. Eles são muito tenazes e agem com muita vontade. Eles não descansam enquanto não atingem o seu objetivo.
às vezes, quando muitos já poderiam se sentir desanimados ou ter desistido das batalhas, os filhos de Ogum não desistem enquanto eles não conseguem. Como todo bom filho de Deus, os filhos de Ogum também têm alguns pontos negativos, né, minha gente? Que a gente tem que ter aí alguma certa vigilância. Eles podem ser autoritários e ciumentos, porque eles acham que a sua opinião é sempre a mais certa, devido a essa força que eles têm dentro deles. Mas muitas qualidades positivas sobressaem sobre esses pontos, que são as seguintes: eles transmitem muita sinceridade e franqueza. Por isso, os filhos de Ogum, eles são muito apreciados, eles possuem muitos amigos e admiradores, o que também merece nosso cuidado, porque nós podemos nos tornar vaidoso, né? Quando a gente tem esse ponto de confiança em excesso. Então, meus amigos, que a gente use essa força, essa vibração de Ogum vinda dos ferros para o bem, para o positivo. Que esse desejo de vitória, de transformação, de luta das batalhas, que eles possam ser aplicados no bem, na caridade, na ajuda dos nossos irmãos. Que a força de Ogum, elas nos conduza da melhor e maior forma de amor possível. Agradeço a atenção de vocês, que essa vibração, dessa força, dessa luta, né, que nós temos tanto que vencer os nossos dragões diários, que elas cheguem até você através dessa vibração, desse assentamento vibratório maravilhoso. Muita paz e muito amor para o coração, meus amigos. E até a próxima.